And let's begin with Ecclesiastes 7:8. O melhor é o fim das coisas do que o seu princípio. Melhor é o paciente do que o arrogante. Amen. Tonight I want to look at particularly that verse that says the end of the thing is better than the beginning. Hoje à noite eu quero olhar para aquela parte que diz o fim das coisas é melhor do que o início. God is a God of eternal purpose. Deus é um Deus do propósito eterno. He never does something without a reason. Ele nunca faz algo sem motivo. Without a purpose. Sem propósito. He has the end in mind. Ele tem um fim na mente dele. When Christians are going through situations, quando os cristãos estão passando por situações, they do not know what the end will be. Eles não sabem como será o fim. But God does. Mas Deus sabe. And God has a purpose in it. E Deus tem um propósito and nele. God has a result in Ele it. Tem um resultado nisso. Better is the end of the thing. Melhor é o fim da coisa than the beginning. Do que o início. The beginning of a situation which is difficult for you. O começo de uma situação que é difícil para você. It will come to an end. Acabará. And it will be better at the end than at the beginning. E será melhor no fim do que no começo. Amen. So I have a testimony as well. Então eu tenho um testemunho também. For 6 years, I had a disagreement with another brother. Por 6 anos eu estava em discordo com outro irmão. Concerning this church. Com respeito a essa igreja. And it caused me a lot of pain. E me causava muita dor. And I prayed a long time. Eu orava por muito tempo. And I asked others to pray. Eu pedi aos outros para orarem. And then I thought maybe don't ask others to pray. I was getting embarrassed because there was no answer. E talvez eu estava ficando envergonhado porque não tinha nenhuma resposta. But last Tuesday I met with that brother. Mas na terça-feira passada eu encontrei com aquele irmão. And we brought that painful situation to an end. E trouxemos aquela situação dolorosa a um fim. To God be the glory. A Deus seja a glória. Thank you for your prayers. Muito obrigado pelas suas orações. I appreciate every single brother and sister that prayed for me. Eu aprecio e agradeço todo irmão e irmã que oraram por mim. I felt proud to be in a church. Eu estou orgulhoso em estar numa igreja que ora. I would choose no other church. Eu não escolheria mais nenhuma than this church. Do que essa. Because I know the brothers and sisters support each other in prayer. Porque eu sei que os irmãos e irmãs suportam um ao outro em oração. Amen. Better the end of the thing than the beginning. Melhor é o fim da coisa do que o início. God is working in your situation. Deus está trabalhando na tua situação. And there will be an end. E terá um fim. And it will be better in the end. E será melhor no fim. And you will give glory in the end. Você dará glória no fim. And maybe like Thais and talvez, Martin, you will give testimony in the end. Talvez como Thais e Martin, vocês darão testemunhos no final. God is faithful. Deus é fiel. Amen. Let's go to Hebrews 12, verse 1. Portanto, também nós, visto que temos a rodear-nos tão grande nuvem de testemunhas, desembaracemo-nos de todo o peso, de todo o pecado que nos tenazmente nos assedeia. Corramos com perseverança a carreira que nos está proposta. Amen. So, Paul compares the Christian life to running a race. Então, Paulo compara a vida cristã a uma corrida. And the race is set before us. E a corrida está estabelecida diante de nós. God planned the race from beginning to end. Deus a planejou do começo ao fim. Amen. We need endurance to run this race. Precisamos de perseverança para correr essa corrida. Amen. I wouldn't like to be running in a race that lasts forever. Eu não gostaria de estar correndo numa corrida que dura para sempre. Amen. The only athletes, they will only take part in a race that has an end. Os únicos participantes que tomarão
parte numa corrida, tomarão parte numa que tem um final. When they are running the race, quando eles estão correndo, it can be very painful. Pode ser bem doloroso. They are pushing their body to its very limits. Eles estão empurrando seu corpo até os últimos limites. This is bringing pain to the body. Isso está trazendo dor ao corpo. Then why do they persevere? Então por que que eles continuam? Because it's better at the end. Porque é melhor than the beginning. No fim do que no começo. Amen. Brother and sister, there's an end to this race. Irmãos e irmãs, tem um final a essa corrida. And it will be worth it in the end. E valerá a pena no final. To receive the prize. Receber o prêmio. The reward. A recompensa. To hear Jesus say, "Well done, my good and faithful servant." Para ouvir Jesus dizer, bem feito meu servo bom e fiel. Enter into the joy of the Lord. Entre na alegria do Senhor. The joy will last forever. A alegria durará para sempre. But the race has an end. Mas a corrida tem um final. It will come to an end someday. Acabará algum dia. So run with perseverance. Então corra com perseverança. Hold up your head. Ergue a sua cabeça. Keep running. Continue correndo. Don't stop. Não pare. Give it everything you've got. Dê tudo que está na sua alma. Better is the end of the thing than the beginning. Melhor é o fim da coisa do que o começo. And maybe the end is sooner than you think. E talvez o fim seja mais breve do que você pensa. Jesus is coming soon. Jesus está voltando em breve. The race will have an end. A corrida terá um final. Amen. Jesus ran his race. Jesus correu a corrida dele. Now he's in the glory. Agora ele está na glória. He triumphed. Ele triunfou. He won the race. Ele venceu a corrida. He is victorious. Ele é vitorioso. He is rewarded. Ele é recompensado. Every knee will bow before him. Todo joelho se dobrará diante and dele. Every tongue will confess. Toda língua confessará. That Jesus Christ is Lord. Jesus Cristo é Senhor. To the glory of God the Father. Na glória de Deus o Pai. Amen. Verse 2. Olhando firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus, o qual em troca da alegria que lhe estava proposta, suportou a cruz, não fazendo caso da ignomia, e está assentado à destra do trono de Deus. Amen. He endured the cross. Ele suportou a cruz. He was in agony in Gethsemane. Ele estava em agonia em Getsemane. He was nailed to a cross. Ele foi pregado numa cruz. He was running the race. Ele estava correndo. It was agony for him. Era uma agonia para ele. He cried out, my God, why have you forsaken me? Ele clamou, meu Deus, por que que tu me desamparaste? He is surrounded by enemies. Ele é cercado por inimigos. They want him to stop running. Eles querem que ele pare de correr. But he persevered. Mas ele perseverou. He endured. Ele suportou. Why? Por quê? Because for the joy that was set before him. Por causa da alegria que foi estabelecida diante dele. Run the race with perseverance, brother. Corra a corrida com perseverança, irmão. For the joy that's set before you. Pela alegria que está na sua frente. Eternal joy. Alegria eterna. Eternal reward. Recompensa eterna. Will come to you. Virá você. Run the race. Corra. Endure to the end. Persevere até o final. It's difficult now. É difícil agora. But better the end than the beginning. Mas melhor é o fim do que o começo. Keep your eye on the joy. Mantenha os teus olhos na alegria. There's a reward before you. Tem uma recompensa diante de você. Jesus had a crown of thorns. Jesus tinha uma coroa de espinhos. But now he has a crown of glory. Mas agora ele tem uma que é de glória. He triumphed. Ele triunfou. He finished the race. Ele terminou a corrida. And brothers and sisters, we are following behind him. Irmãos e irmãs, nós seguiremos atrás dele. He went ahead of us. Ele foi à nossa frente. He is in heaven now. Ele está no céu agora. He is rejoicing now. Ele está se alegrando He's agora. He's full of joy now. Ele está cheio de alegria and agora. He wants to encourage you to keep persevering. Ele quer te encorajar para você continuar perseverando. Keep praying. Continue orando. Keep serving God. Continue servindo a Keep Deus. Keep worshiping God. Continue adorando Endure. A Deus. Endure. Suporte. Run the race. Corra.
Better is the end than the beginning. Melhor é o fim do que o começo. You will receive your crown. Você receberá a tua coroa. Follow your master. Siga o teu mestre. Follow your Lord. Siga o teu Senhor. Amen. Let him encourage you tonight. Deixe ele te encorajar hoje à noite. He's here. Ele está aqui. To cheer you. Para te alegrar. To encourage you. Para te encorajar. If there's nobody else supporting you. Se não tiver mais ninguém te apoiando, Jesus Christ is. Jesus Cristo está fazendo He isso. He never forsook one of his children. Ele nunca desamparou nenhum dos seus filhos. He doesn't desert his wife. Ele não abandona sua esposa. He is here tonight. Ele está aqui hoje à noite. To encourage you. Para te encorajar. To keep running the race. Para você continuar correndo. Amen. Now He is sat down at the right hand of the throne of God. Agora ele está sentado à destra do trono de Deus. Amen. He finished. Ele terminou his race. A sua corrida. Better is the end than the beginning. Melhor é o fim do que o começo. Keep running this race. Continue correndo. And let's help each other to run. Vamos ajudar um ao outro a correr. You know of a brother who's fallen? Você conhece um irmão que está caído? Go to him and lift him up. Vá até ele e levante-o. Put your arm around him. Coloque o teu braço ao redor dele. Say, come on, brother, let's keep going. E diga, bora, irmão, vamos lá. There will be an end. Terá um fim. There is a reward. Tem uma recompensa. There is a crown ahead of you. Tem uma coroa à tua frente. Let's finish the race. Vamos terminar a corrida. Amen. Seek out your fallen brother. Procure aquele irmão caído. Look for the sister that is discouraged. Procura pela irmã que está desencorajada. That has gone out of the race. Que tem desviado da corrida. Go to her. Vá até ela. Contact her. Contate-a. Be gentle. Seja gentil. And nurse her back to health. E manso e restaure a saúde dela. Bring her back into the race. De volta à corrida. Amen. That's a wonderful ministry. É um ministério maravilhoso. That's a wonderful ministry. É um ministério maravilhoso. Just go after the one. Só vá até aquele ou aquela. God will use you. E Deus te usará. Amen. Pray for that brother or sister. Ore por aquele irmão ou irmã. Amen. We want everybody running the race. Queremos que todos correm. Going in the same direction. Indo na mesma direção. And doing it for the same purpose. Fazendo isso pelo mesmo propósito. To bring glory to Jesus. Para trazer glória a Jesus. Don't let hell laugh at the Christians. Não deixe que o inferno ria dos cristãos. Show them that even though we're fallen. Mostre-os que ainda que tenhamos caído. We're getting back up again. Estamos voltando e nos levantando. And we're going to continue. E continuaremos. Amen. The pastor gets discouraged. O pastor fica desanimado. But he's getting back up again. Mas ele está se levantando novamente. And he's continuing. Ele vai continuar. Amen. Amen. The work in this church continues. O trabalho nessa igreja continua. Amen. The race is going to continue. A corrida continuará. Amen. Let's go to James chapter 5 and begin at verse 7. Sede, pois, irmãos, pacientes até a vinda do Senhor. Eis que o lavrador aguarda com paciência o precioso fruto da terra, até receber as primeiras e as últimas chuvas. Be patient, brothers. Seja paciente, irmãos. Until the coming of the Lord. Até a vinda do Senhor. Yes, there is much evil in this world. Sim, tem muita maldade neste mundo. And God says, be patient. E Deus diz, seja paciente. The Lord is coming. O Senhor virá. And better the end than the beginning. E melhor é o fim do que o começo. Amen. Jesus will bring this world to an end. Jesus acabará com este mundo. And then he will establish his kingdom forever. E depois ele estabelecerá o seu reino para sempre. And remove every trace of evil out. E removerá todo traço de maldade. There will be a new heavens and a new earth. Terão novos céus e nova terra. The home of righteousness. A casa da justiça. Be patient, brothers. Sejam pacientes, irmãos. And then James says, see how the farmer waits
for the precious fruits of the earth. Então Tiago diz, veja como o lavrador aguarda com paciência o precioso fruto da terra. Amen. We can learn from God's creation. Podemos aprender da criação de Deus. A farmer to do well, o lavrador para ele fazer bem, he must be patient. Ele tem que ser paciente. He has planted the seeds. Ele colheu as sementes. He is waiting. Está esperando. For the ground to be watered. Para que a terra seja regada. So that these precious fruits will grow. Para que essas frutas preciosas crescem. Amen. You are sowing the seed. Você está semeando a semente. And you pray that the Holy Spirit will water that seed. E você ora para que o Espírito Santo a regue. It will come. Virá. The harvest will come. A colheita virá. Better the end than the beginning. Melhor é o fim do que o começo. Learn from nature. Aprenda da natureza. Learn from God's creation. Aprenda da criação de Things Deus. Don't spring up instantly. As coisas não se levantam instantaneamente. It takes time. Isso leva tempo. We must be patient. Temos que ser pacientes. Amen. Verse 8. Sede vós também pacientes e fortalecei o vosso coração, pois a vinda do Senhor está próxima. Amen. Again it says, be patient. De novo diz, seja paciente. When you're running the race, você está correndo. You have to be patient. Você tem que ser paciente. Amen. Another day. Mais um dia. Another week. Mais uma semana. Another month. Mais um mês. We're going to keep running. Continuaremos correndo. But it's difficult. Mas é difícil. Yes, but there will be an end to this race. Sim, mas ela acabará. Be patient, brothers and sisters. Seja pacientes, irmãos e irmãs. Don't give up. Não desistem. Don't stop coming to church. Não parem de vir para a igreja. Don't stop praying. Não parem de orar. Don't stop reading the word. Não parem de ler a palavra de Deus. Amen. So, somebody in this church told me they were going through a dry season. Então alguém nesta igreja me contou que estava passando por uma temporada seca. And they couldn't understand. E não conseguia entender isso. And I said to them, I said, I've gone through dry seasons myself. E eu disse para eles, eu já passei por situações secas. And they said to me, well, how did you get out of it? E eles me disseram, bem, mas como você saiu disso? And I said, eu disse, I kept doing what was right. Eu não parava de fazer o que era certo. I may not have had the feelings. Talvez eu não tenha tido sentimentos. But I knew the, what the right thing was to do. Mas eu sabia o que a coisa certa era fazer. The right thing to do is to keep praying. A coisa certa de fazer é de continuar orando. And keep reading your Bible. E continuar lendo a palavra. Because it's a dry season, you say there's no point. Porque é uma temporada seca, você diz, não tem ponto nenhum. Don't go to church. Não vá à igreja. What's the point? It's a dry season. Qual moral? Uma temporada seca. Do the opposite. Faça o oposto disso. Keep going to church. Continue indo à igreja. That's the time you need to go. Esse é o momento que você precisa ir. Be patient. Seja paciente. Learn from nature. Aprenda da natureza. God has his time. Deus tem o seu tempo. And if you keep doing what is right, se você continuar fazendo o que é certo, God will come. Deus virá. And the water will come. E a água virá. The rain will come. A chuva virá. Growth will come. O crescimento virá. And the end of the season will come. E acabará tudo. And the precious fruit will come. E a fruta preciosa virá. Better the end than the beginning. Melhor é o fim do que o começo. Amen. Galatians 6, 9 and 10. E não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Amen. No, go back, please. Don't grow weary doing good. Não se canse de fazer o bem. Don't stop serving God. Não pare de servir a Deus. Be patient. Seja paciente. Keep running the race. Continue correndo. Better is the end than the beginning. Melhor é o fim do que o começo. Don't lose your reward. Não perca tua recompensa. Don't lose your crown. Não perca tua coroa. How can Jesus say, well done, you good and faithful servant, if you have not been good and if you have not been faithful? Como que Deus poderia dizer, bem feito, seu servo bom e fiel, se você não tem sido fiel e bom e perseverado? Don't grow weary doing good. Não se canse de fazer o bem. The promise is, in due season,
you will reap. A promessa é que no seu tempo você vai ceifar. If you don't lose heart. Você não perder ânimo. Your harvest will come. Tua colheita virá. You will reap. Você colherá. And you will rejoice. Você se alegrará. Amen. The farmer goes out on a cold winter's day. O lavrador sai num dia frio do inverno. And he looks for growth. Ele procura crescimento. And he sees nothing. E ele não vê nada. And it's cold and it's miserable and it's dark. E está frio e miserável e escuro. But spring comes. Mas a primavera chega. Spring comes. A primavera chega. The flowers appear on the earth. As flores aparecem na terra. And the birds begin to sing. E as aves começam a cantar. A new season has come. Uma nova temporada tem vindo. The winter is past. O inverno já passou. Be patient, brothers and sisters. Sejam pacientes, irmãos e irmãs. Better is the end than the beginning. Melhor é o fim do que o começo. God has his reward for you. Deus tem a sua recompensa para você. Verse 10. Por isso, enquanto tivermos oportunidade, façamos o bem a todos, mas principalmente às famílias da fé. Amen. While you have opportunity. Enquanto você tiver oportunidade. While there's time to sow. Quando tiver tempo para semear, sow your seed in the morning. Planta a tua semente na manhã. Throw your bread on the water. Jogue o pão na água. After many days, it will come back to you. Após muitos dias, ele voltará a você. While you have opportunity. Enquanto você tiver oportunidade. The window of opportunity is open for you now. A janela de oportunidade está aberta para você agora. To serve the Lord. Para você servir o Senhor. While it's open. Enquanto que está aberto. Do good. Faça o bem. And especially to your brothers and sisters in Christ. Especialmente aos seus irmãos e irmãs em Cristo. Don't waste your time. Não perca o seu tempo. Don't lose your days. Não perca os seus dias. They are precious. Eles são preciosos. Better is the end than the beginning. Melhor é o fim do que o começo. Amen. Amen. Go back to James 5. Seja depois, irmão. No, no, no. Please move on. Verse 8, verse 9, 10. Irmãos, tomai por modelo no sofrimento e na paciência os profetas, os quais falaram em nome do Senhor. Amen. Suffering and patience. Sofrimento e a paciência. The men that God used. Os homens que Deus usou. The men that God used the most. Que Deus usou mais. They suffered. Eles sofreram. But they didn't give up. Sofriam, mas não desistiam. They continued serving God. Continuava a servir a Deus. They continued preaching the word of God. Continuava a pregar a palavra de Deus. They were patient. Eram pacientes. They knew God had called them to do this. Sabiam que Deus tinha os chamado para fazer isso. And nothing that the enemy would do to them. E nada que o inimigo fazia a eles. Would make them give up. Os faria desistir. Remember these men. Lembre-se desses homens. Amen. Verse 11. Eis que temos por felizes os que perseveraram firmes. Tendes ouvido da paciência de Jó e vistes que fim o Senhor lhe deu, porque o Senhor é cheio de terna misericórdia e compassivo. Amen. Those who endure. Aqueles que suportam. Are blessed. Que perseveram são abençoados. Those who persevere. Aqueles que perseveram. They are the blessed ones. Eles são os abençoados. You will be blessed, brother. Você será abençoado, irmão. You're suffering. Teu sofrimento. But be patient. Você está sofrendo, mas follow seja paciente. The example of the prophets. Follow the example of the prophets. Siga o exemplo dos profetas. Amen. You have heard of the perseverance of Job. Você ouviu da perseverança de Jó. You know this story. Você conhece essa história. He lost his family. Ele perdeu a sua família. He lost all of his money. Ele perdeu todo o seu dinheiro. He suffered physically. Ele sofreu fisicamente. But he didn't deny his God. Mas ele não negou o seu Deus. The perseverance of Job. A perseverança de Jó. He's speaking to us tonight. Ele está falando conosco esta He's noite. Saying, continue the race. Está dizendo, continue a corrida. Don't get out of the race. Não sai dela. Persevere. Persevere. Endure.
Persevere. Because there's an end to the race. Tem um fim na corrida. There's a reward at the end. Tem uma recompensa. There's no final. A crown. Tem uma coroa. There's joy. Tem uma alegria. For those who persevere. Aqueles que perseverem. Amen. And you have seen the end intended by the Lord. Você viu o fim estabelecido pelo Senhor. In other words, ou seja, what God permitted to happen in the life of Job. Que Deus permitiu que acontecesse na vida de Jó. God had a purpose. Deus teve um propósito. He had an end. Tinha um fim para isso. And better the end than the beginning. E melhor é o fim do que o começo. God has a purpose. Deus tem um propósito. For what he has allowed to happen in your life. Por aquilo que ele tem permitido acontecer na sua vida. It is not an accident. Não é por acidente. There's a purpose deep beneath what has happened to you. Tem um propósito bem no fundo debaixo do que aconteceu com você. You have seen the end of the Lord. Você viu o fim. Amen. The end intended by the Lord. O fim estabelecido pelo Senhor. And this word, essa palavra, is a really interesting word. É bem interessante. It means to set out for a definite point. To set out with knowing the destination. Ela quer dizer para você se preparar e ir conhecendo o destino. That God knows exactly what the end will be. Deus sabe exatamente como acabará. What he has allowed in your life. O que ele permitiu na tua vida. He knows what his spirit will achieve. Ele sabe que o seu espírito realizará. In your spirit. No seu espírito. What he will accomplish in your life. O que ele realizará na sua he vida. He knows exactly his purpose. Ele sabe exatamente o seu propósito. He's God. Ele é Deus. He's an all-wise God. Ele é um Deus todo sábio. He knows what he will achieve. Ele sabe o que realizará. And he permits. E ele permite. This suffering. Esse sofrimento. Because he has a purpose in mind. Porque ele tem um propósito na mente dele. What he is going to accomplish in your life. O que ele vai realizar na tua vida. Amen. Hebrews 12, verse 11. Toda disciplina, com efeito, no momento não parece ser motivo de alegria, mas de tristeza. Ao depois, entretanto, produz fruto pacífico aos que têm sido por ela exercitados, fruto de justiça. Amen. No chastening seems to be joyful for the present, but painful. Nenhuma disciplina parece ser motivo de alegria, mas parece dolorosa. So what you're going through? Então, o que você está passando? It's not joyful, it's painful. Não é alegre, é doloroso. Suffering. O sofrimento. Crying. O choro. Sleepless nights. As noites sem sono. Real suffering. Sofrimento real. Broken relationship. Relacionamento quebrantado. Broken heart. Coração quebrantado. When people tell lies about you. Quando as pessoas contam mentiras ao teu respeito. When people persecute you. Quando elas te perseguem. When your family is torn in two. Quando tua família está rasgada em dois. When your friend goes away from God. Quando teu amigo se desvia de Deus. When your ministry comes to an end. Quando teu ministério acaba. It's suffering. É sofrimento. It's not joyful. Não é alegre. And it's in the present. E é no presente. It's now. É agora. It's now. É agora. But that's not the end of the verse. Mas é, não é o fim do versículo. Nevertheless, afterwards. Mesmo assim, depois disso. There's coming an end. Terá um fim. God has an end. Deus tem um fim. A purpose. Um propósito. And better the end than the beginning. E melhor o fim do que o começo. It will happen. Acontecerá. God will accomplish what he wants in your life. Deus realizará o que ele quiser na sua vida. It will yield the peaceable fruit of righteousness. Isso produzirá fruto pacífico. To those who've been trained by it. Fruto de justiça àqueles que estão treinados por isso. Those who've surrendered to God. Que se renderam a Deus. Who've allowed the will of God. Que permitiram a vontade de Deus. They are not grumbling against God. Eles não estão reclamando com Deus. They are not complaining, saying, God, why did you allow that? Não estão reclamando dizendo, Deus, por que que tu permitiste isso?
They are surrendering. Estão se rendendo. And they are saying, God, let your will be done in my life. Que a tua vontade seja feita na minha vida. And it accomplishes something precious. Isso realiza algo precioso. That will never leave your life. Que jamais deixará a tua vida. For the remainder of your days on this earth. Pelas coisas, pelo que sobra dos seus dias de vida. You go from being a spiritual boy to a spiritual man. Você vai de ser um menininho espiritual a ser um homem espiritual. You mature as a Christian. Você amadurece como cristão. God takes you to a higher level. Deus te leva a nível mais alto. Because you went down into the depths. Porque você se abaixou aos fundos. Amen. Proverbs 19:20. Ouve o conselho e recebe a instrução para que sejas sábio nos teus dias por vir. Listen to counsel and receive instruction. Ouve o conselho e recebe a instrução. I trust tonight you have listened to God's counsel. Eu confio que hoje à noite você tenha escutado o conselho de Deus. And that you've received instruction from His Word. Você recebeu instrução da sua palavra. From His Spirit. Do seu espírito. Because God says, que Deus you diz, will be wise. Você será sábio. In the end. No final. Better the end than the beginning. Melhor é o fim do que o começo. And I know what you're thinking. Eu sei que tá pensando. You say better the end of this message você than fala, the beginning. Melhor é o fim dessa mensagem and do que o começo. The sooner he ends it, the better. E o mais logo que acabe, o melhor. Amen. Well, be patient, as I said earlier. Então, seja paciente. As the word of God. Let us close with the last two verses. Proverbs 23 and verse 17 and 18. Não tenha o teu coração inveja dos pecadores, antes no temor do Senhor, perseverarás todo o dia. Amen. Verse 18. Porque deveras haverá bom fruto, não será frustrada a tua esperança. Amen. Because certainly there is an end. E certamente tem um final. There is an end. Tem um final. It's coming. Está por vir. It is coming. Está por vir. The end o fim is coming. Está por vir. And your hope will not be cut off. A tua esperança não será cortada nem frustrada. Amen. Tonight, hoje à noite, by an act of faith, por um ato de fé, tell God that you trust Him. Conte para Deus que você confia nele. Even in the darkness. Até mesmo nas trevas. Even in the prison. Até mesmo na prisão. At midnight. À meia-noite. When your back hurts. Quando as tuas costas estão doendo. Tell God, I'm going to trust you. Conte para Deus, eu confiarei em ti. Because better is the end. Porque o melhor é o fim. Than the beginning. Do que o começo. Amen. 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 Rafael, will you close in prayer?